quando Vivaldi trabalhava as suas composições, elas, depois de alguns anos, Vivaldi já morto, elas chegaram a Beethoven com muita intensidade. Ele fruiu dessa capacidade que tinha Vivaldi de improvisar. Ele era único no seu tempo, no século XVIII, ele era único. Ele empreendia arranjos e concertos, os famosos concertos grossos, concerti grossi, com uma fluidez, com uma nitidez de parâmetros absolutamente incalculável. As estações são uma referência na obra de Vivaldi. Todas as orquestras do mundo tocam as estações, elas não são fáceis. Quando o pessoal daqui de Heliópolis chegou para mim e disse: oh, nós queremos fazer estações, tudo bem, vocês vão fazer sozinhos, porém. Eu só quero ouvir o ensaio geral e dar alguns palpites. Qual não foi a minha surpresa quando eu me deparei com uma sessão de cordas homogênea, bem ensaiada pelo nosso Spala. Justus Gutierrez. Esse rapaz é impressionante como ele trabalhou, equilibrou a orquestra. Eu fiquei muito surpreso. Assim, vamos dar isso de presente para o nosso público, não só aqui no teatro, como na televisão também. É importante que todos conheçam o trabalho que vocês desenvolveram aqui dentro. Thank you.
Thank you.
Beethoven foi um mestre que deu o norte para vários compositores e influiu decisivamente na consolidação da sinfonia e especificamente da forma de sonata. Com ele, a forma de sonata atingiu parâmetros até então não alcançados. Beethoven foi um precursor. Foi através dos últimos quartetos, um pouco antes de morrer, ele já deu os rumos que a música contemporânea e todo o desenrolar do século XX iria tomar. E todos os compositores do início do século XX, especialmente Debussy, Ravel, etc., eles se aprofundaram em Beethoven, sem falar de Mahler, sem falar em Wagner. Ou seja, Beethoven foi um pilar que orientou várias gerações e até hoje continua orientando.
Thank you.
Thank you.
Thank you.